Olá pessoal, hoje vamos gravar mais um vídeo falando de Porto Feliz e hoje eu vou enfocar nos aspectos geográficos, algumas informações do site, vou mostrar para vocês o site da prefeitura, que é de onde costumam as bancas pegar as questões ali, né? Às vezes um pouco do Wikipédia também, mas o Wikipédia a gente tem que ter muito cuidado, tá bom? Então vamos lá! Agradecendo a todo mundo que acompanha, curte, compartilha, se inscreva no canal também para você acompanhar aí as nossas várias videoaulas, né? Vamos lá, Porto Feliz, concurso aí de Porto Feliz, aspectos históricos e geográficos e informações políticas, né? Que cai também aí no concurso. Então vamos lá. Primeiro, isso aqui eu coloquei para esclarecer do meu último vídeo, né? Quando que é nesse aniversário da cidade, que costuma cair bastante? 13 de outubro, tá? Essa é a data oficial do aniversário da cidade de Porto Feliz. 13 de outubro, não esqueça. Aí, em 2021, agora, né, completa 328 anos de fundação e 224 anos de emancipação política e administrativa, né? Porque no outro vídeo tinha várias datas da questão jurídica e tal. Então, o aniversário da cidade, né, da emancipação política e administrativa, dia 13 de outubro. Como que é o nome do prefeito? Às vezes pode cair essa pergunta, sim. Antônio Cássio Abse Prado. Ele é um médico, né? Médico aí da cidade. Então, é Antônio Cássio Abse Prado. Seu vice-prefeito José Geraldo Pacheco da Cunha Filho. E o presidente da Câmara é Marcelo Pacheco da Cunha, tá? Então, essas informações também são importantes, às vezes costumam cair aí na prova. Antônio Cássio, né, José Geraldo Pacheco da Cunha, filho Marcelo Pacheco da Cunha, que deve ser aqui, né, pelo que tudo indica, filho aí do vice-prefeito, né, também é médico, doutor Marcelo, José Geraldo, o médico, o dentista, e o José Geraldo é dentista, tá? Todos aí da área da medicina. A Câmara tem 11 vereadores, né? É importante você lembrar esse número também, que pode aparecer como pergunta. Hidrografia da cidade, né? São os aspectos geográficos aí. Rio Tietê, que nós falamos tanto na história, né? Da importância do Rio Tietê, de ser uma passagem ali para a busca do ouro lá no Mato Grosso, em Goiás. E aí, Porto, né, um porto de passagem, Porto Feliz, e na margem esquerda do rio Tietê, o rio Sorocaba e o rio Avecuia, né? Então, são aqui os três rios aí que cortam a cidade. Está localizado, isso aqui nós falamos, né, na região de Sorocaba, pertence à região metropolitana de Sorocaba, então é importante você guardar essa informação, certo? Dos rios, né, da região de Sorocaba, certo? Muitas bancas costumam perguntar isso. Agora, essa aqui é campeã, né, que são os municípios que fazem aí limite com a cidade de Porto Feliz. Isso cai demais, gente, cai demais. Pergunta muito isso. Então, quais são eles? Itu, Sorocaba, Elias Fausto, Capivari, Rafardi, Tietê e Boituva. Então não pode esquecer Itu, Sorocaba, Elias Fausto, Capivari, Rafardi, Tietê e Boituva. Pergunta, gente, eu fiz vários processos seletivos, vários concursos que caía de limite de município, né? Sempre caía, porque às vezes você nem imagina que o município faz limite com outro. Aí tem uma pontinha lá que faz. As bancas gostam de perguntar isso, né? Então, Itu, Sorocaba, Elias Fausto, Capivari, Rafardi, Tietê e Boituva está a 112 quilômetros da capital, São Paulo, né? Cidade de Porto Feliz. Características geográficas aqui, mais algumas. População, em 2018, a estimativa, né, do IBGE, 52.785. É uma cidade que... Então, uma população razoável, né? 52 mil. A densidade habitacional de 94,8 habitantes.
Outra coisa que costuma as bancas perguntarem, gente, bastante, é sobre o clima. Uma vez eu fiz um processo seletivo no interior e caiu isso, perguntando qual era o clima da cidade. Eu não tinha a menor ideia, gente. E no caso de Porto Feliz, é subtropical úmido, né? A altitude, né? Porto Feliz está a 523 metros do nível do mar, e subtropical úmido, é importante você saber essa informação. Símbolos oficiais também, você precisa saber quais são, nós vamos mostrar aqui lá no site. Brasão, né, o brasão oficial da cidade, o hino e a bandeira, são três símbolos oficiais, brasão, hino, bandeira, BHB, né? Brasão, hino e bandeira, então não pode esquecer isso também. Às vezes as bancas perguntam isso, tá? Olha aqui, ó, perguntinha que eu falei. Quais os municípios limítrofes de Porto Feliz? Ah, aqui, ó, Itu, Sorocaba, Elias Falso, Capivari, Rafard, Tietê, Boituva. B, Votorantim, Sorocaba, Capivari, Rafard, Boituva. C, Sorocaba, Itu, Araçariguama, Capivari, Tietê. D, Sorocaba, Salto, Elias Falso, Capivari, Rafard, Tietê e Boituva, né? Então, como você já viu, nosso gabarito tá fácil. Por quê? Porto Feliz faz limite com Votorantim? Não. Faz limite com Araçariguama? Também não. Faz limite com Salto? Também não. E aqui saiu Elias Fausto, né? Também não é a cidade correta, é Elias Fausto. Então, quais os municípios limites aí de Porto Feliz? Itu, Sorocaba, Elias Fausto, Capivari, Rafard, Tietê e Boituva, gabarito letra A de amor, né? Então, olha só, uma pergunta que cai. E se você não estudou isso, gente, é muito difícil, você não é da região, não é da cidade, né? Como eu fiz vários concursos fora, você chega lá e fala, meu Deus, não tem nem noção das cidades que estão ali perto. Então, por isso que é importante você conhecer aí, porque essa é uma pergunta que costuma aparecer nas provas. Segunda, ó, que é a pergunta. A cidade de Porto Feliz tem o clima tropical, tropical de altitude, subtropical úmido ou subtropical seco? Você estudou aqui, viu que é subtropical úmido, gabarito letra C de casa, né? Então, aqui algumas questões rapidinhas aí e eu vou mostrar aqui para vocês, né? Vou trocar aqui de tela para vocês, para mostrar o site da prefeitura. Por quê, gente? Porque é de lá que vem boa parte das questões. Olha ele, o site aí. Então, vamos para o site da prefeitura de Porto Feliz. Olha aqui, ó. Aqui você vai ter várias informações, ó. E o importante é que, ó, gabinete do prefeito, né? Então, tem aqui o nome do prefeito, olha aqui, ó. Prefeito Antônio Cássio, doutor, ó, Abse Prado. Aí aqui fala da história dele, onde ele se formou e tal, né? Do vice aqui, ó, doutor Geraldo Pacheco, do chefe de gabinete. Então, algumas informações interessantes aqui que pode perguntar. Secretarias, autarquias da cidade, né? É importante você saber também. As autarquias, ó, tem aqui a SAE, que é Serviço Autônomo de Água e Esgoto, né? A Porto Preve, aqui, que são duas autarquias que a cidade tem, tá? Aqui você vai encontrar a história que nós falamos lá, né? Terra das Monções, olha aqui, ó, o destaque que dá o site aqui, por isso que isso pode virar questão, né? Então, fique esperto, aqui tem toda a história para que nós já falamos aqui, né? Comentamos no outro vídeo, eu só estou mostrando aqui para vocês. Olha os símbolos oficiais, né? Aqui o brasão, ó, o brasão de Porto Feliz, ó, 1693, 1797, datas importantes aí. E aqui o brasão, dois bandeirantes, uma coroa, né? Um barco aqui, ó, né? Então, marcando aí a cidade de Porto Feliz. Aqui tem o hino, ó. O hino de Porto Feliz também, ó, salve terra das monções, tua gente varonil, honrará tuas tradições e a grandeza do Brasil. Então tem aqui o hino a Porto Feliz e a bandeira, né, que a bandeira traz aqui o brasão e tem essas cores aqui, azul, amarelo, vermelho, certo?
Então é importante você saber que esses são símbolos oficiais, né? Localização, aqui você também vai encontrar a localização, ó. Aqui Porto Feliz, né? Aí várias informações, a distância aqui, ó, 100 quilômetros, colocou aqui, a gente viu lá 112, né? Santos, 200 quilômetros, aqui eles deram uma arredondadinha, né? Campinas, 75, Sorocaba, 38, é próximo de Sorocaba. Aí aqui isso aqui, né, para divulgar a cidade, localização estratégica, 60 quilômetros do aeroporto de Viracopos, 136 de Cumbica, 118 de Congonhas, aqui ó, a ferrovia de carga, que é a ferrovia Sorocaba, o porto, né, que está falando aqui, Porto de Santos, 200 quilômetros de distância, né, gente? Por isso que eu não fui para Porto Feliz, né, passei lá para coordenador pedagógico, acabei, não fui chamado, mas não assumi, né? Porto Seco, olha aqui, né? Estação aduaneira, onde ficam os containers lá. Então, aqui informações importantes aqui da cidade também para vocês. Dados estatísticos, né? E aqui não costuma cair muito, mas assim, a população, 52 mil. Aí aqui fala o PIB, mas fala o PIB da região, ó, região, né? De 86,33 bilhões. Aí está incluindo Sorocaba, as cidades todas aí daquela região. E aqui Porto Feliz em números, né? Então, Porto Feliz aqui, o índice de desenvolvimento municipal aqui, ó, que é 0,73. Aqui já em 2013 passou para 0,82. Quanto mais perto do 1, melhor, né? Então, ó, tem um bom índice de desenvolvimento. É uma cidade bastante agradável, está com crescimento de PIB, né, de 270%, segundo o site da prefeitura. E aqui, gente, ó, qual é a base, né, ali da economia de Porto Feliz? É o setor de serviços, né? Comércio, prestação de serviço, 60% em 2002, né? E agora em 2010, 61,7%. A indústria responde por 28,76% e a agropecuária 9,57%. Então, é um município onde o setor econômico mais presente é o setor de serviços, né? Prestação de serviços, comércio e tal, 61%. Indústria, 28%, e agropecuária, 9%. Pode cair uma questão dessa? Pode, né? Qual é o principal setor econômico? É o setor de serviços, tá? Aqui uma imagem panorâmica da cidade, você vê que é uma cidade que não tem prédios, né? A maioria são casinhas aqui, tá? Muito agradável. Aqui vai falar um pouco mais, ó, do IDH, né, do índice Firjan aqui no caso, que é de 0,82, um índice bom, né, de desenvolvimento, mas no IDHM, que é o índice de desenvolvimento humano para o Brasil, Porto Feliz está abaixo do estado de São Paulo, né, 0,75, e aqui é 0,78. Esse índice, gente, ele leva em conta educação, saúde, né, e longevidade, ou seja, indicadores da educação, indicadores da saúde, mortalidade infantil, quanto tempo, a expectativa de vida das pessoas, é tudo isso que compõe aí o IDHM, né, Índice de Desenvolvimento Humano para o Brasil. E você vê que ele está um pouquinho abaixo da média, quer dizer, do estado de São Paulo e acima da do Brasil, né, 0,72 é do Brasil, de Porto Feliz é 0,75 e de São Paulo é 0,78, tá? Quanto mais perto do 1, melhor a cidade, né? E aí, médio grau econômico e qualidade de vida de uma cidade, certo? Então aqui, né, falando do PIB, do crescimento expressivo do PIB nos últimos anos, aí, aqui anunciado com pompas e circunstâncias no site da cidade. Agora, gente, uma coisa importante que eu acho é isso aqui, ó. Esse aqui tem cheiro de questão, que são as informações turísticas. E aí, olha só, Igreja Matriz Nossa Senhora Mãe dos Homens. Não vai confundir que a matriz é Nossa Senhora da Penha, não é aquela primeira capela construída, lembra da minha aula lá, certo? Ah, essa é a matriz.
E olha, sua construção teve início em 1750. O prédio tem estilo barroco, gente. Então, é importante, porque as bancas gostam de perguntar isso, né? A igreja, a matriz, Nossa Senhora Mãe dos Homens, foi construída em tal, tal, tal. E tem que estilo? Estilo gótico, estilo neoclássico, estilo barroco. Aí eu lembrei, estilo barroco. Foi construída em taipa. As paredes do altar-mor são recobertas por azulejos pintados pelo artista italiano Bruno de Giusti. É quase isso aí. Né? Então, importante, ó, veja, detalhes aqui, né, que a banca pode perguntar. Pode perguntar dos azulejos. Ah, quem foi o que pintou os azulejos? Ah, e colocar vários nomes para você, entre eles o do Bruno de Giusti, sei lá como pronuncia isso. E as pinturas retratam as principais passagens da história, né? Fica no centro, lá na praça, Doutor José Sacramento. Então, importante, isso aqui pode virar questão. Olha que outro que pode virar questão. Antiga Estação Sorocabana, que é o quê? A atual Biblioteca Municipal. Pode cair uma pergunta assim? Pode. O cara pode falar assim, antiga Estação Sorocabana, hoje é atual teatro, biblioteca, né? Para saber se você conhece. E olha, construção em estilo inglês, data de 1920. A estrada de ferro foi desativada em 1960. Lembra que eu falei na primeira aula, quem não viu, assiste lá, que a estrada de ferro durou pouco, né? De 20 a 60, só durou 40 anos. Tem cidades que as estradas estão até hoje, né? Mas não foi o caso aí de Porto Feliz, acabou durando pouco. E aí restou o antigo prédio da estação, onde está a atual Biblioteca Pública Municipal. Olha que questão bacana para a prova da educação. Doutor Cesário Mota Júnior e o Arquivo Municipal do grande Sérgio Buarque de Holanda. Ó, arquivo e biblioteca. Então você tem que lembrar dessas coisas. É a antiga Estação Sorocabana, virou a Biblioteca de Porto Feliz. Casa da Cultura Dona Narcisa S. Pires, né? Stenner é esse S aí, né? Está instalada num típico exemplo da arquitetura urbana de Porto Feliz do início do século XIX, construída em taipa de pilão e pau a pique, a Casa de Cultura da Dona Narcisa também. É importante isso, gente, ó, tá no centro também, na Rua Tristão. Ah, pode cair uma pergunta sobre a Casa de Cultura, né? Como é o nome dela? Pode. Por que que as bancas fazem isso, gente? Para saber se você tem esse conhecimento mínimo dos aspectos, das características da cidade. Ah, Fábio, o que que isso tem a ver com educação? Gente, você vai trabalhar na cidade, né? Você vai ter alunos da cidade, então é importante que você conheça. Por quê? É o que eu falo nos meus cursos, a gente tem que trabalhar a educação, tem que trabalhar também o contexto, aonde o aluno vive, o local. Às vezes você pode fazer trabalhos ali, né, relacionados à história da cidade. Então, é importante que você entre, pelo menos, já tendo ali um pouco de conhecimento sobre a história e as características urbanas, políticas, econômicas de Porto Feliz, tá? Aqui, gente, ó, Museu das Monções. Eu acho que vai ter questão sobre monções. Por quê? É uma característica importante da cidade na história, né? Essas expedições comerciais, científicas, que saíam ali a partir da cidade para o interior do Brasil ali, né? O interior ali do centro-oeste, ali buscar ouro, enfim, desbravar esse Brasil na época que era ainda inóspito, né? Um Brasil ainda que estava sendo descoberto, buscar ouro. Então, Monções aí sempre aparecendo. O Museu Histórico e Pedagógico, ó que legal, hein? Histórico e Pedagógico das Monções abriga um rico e diversificado acervo com documentos, mapas e livros e sobre as monções e a história da cidade. Ó, isso aí tá uma cara de pergunta, porque tem a ver com a educação, né? Sim, com a história. O prédio tem aproximadamente 160 anos. Em 22 de março de 1846,
tornou-se a casa real ao hospedar Sua Majestade, o Imperador Dom Pedro II. Olha que pergunta bacana para cair também, hein? Dom Pedro II esteve nesse local e visitou a cidade de Porto Feliz em 1846. Ali virou a Casa Real porque teve a presença do Imperador do Brasil, né? Dom Pedro II. Então, gente, olha só, abrigou também o Barão de Caxias e a partir de 1965 passou a abrigar o Museu das Monções. Também fica ali no centro, né? Vocês viram que a maioria desses prédios aí está no centro, né? E está fechado para o restauro, ó, né? Está fechado para restauração, segundo informação da prefeitura. Olha aqui, Parque das Monções, tombado pelo Condefat, né? Pelo patrimônio histórico. Está localizado aonde? Na margem esquerda do Rio Tietê, onde partiam as expedições monçoeiras para regiões auríferas, recentes descobertas no Mato Grosso e Goiás, como falamos lá na primeira aula, né? É um espaço construído para a celebração da memória de um glorioso capítulo do bandeirismo paulista. Então veja, gente, as cidades costumam valorizar bastante, né, alguns aspectos. Aqui está falando muito das monções, então pode ser que a banca coloque aí questões sobre as monções, perguntando do parque, perguntando do museu, perguntando do que é uma monção, né? Enfim. Né? Ela pode fazer essas perguntas. E as cidades aqui dessa região, aqui oeste, né? Elas valorizam muito os bandeirantes, né? Valoriza, mas não quero entrar no mérito aqui, que os bandeirantes têm uns aspectos bem ruins aí, se a gente for aprofundar. Mas deixa isso para a análise de história, porque isso não entra no concurso, tá? Então, ele foi inaugurado em 26 de abril de 1920 pelo então governador Altino Arantes e composto por uma grande área verde ao redor do antigo porto de Araritaguaba, né? Então, gente, é importante aí, Parque das Monções, ó, tombado pelo Condefat. Pode cair essa pergunta? Pode. É o órgão do patrimônio histórico, certo? Então, importante, ó, uma bonita imagem aqui do parque, né? Bastante árvore, uma escadaria aqui. E esse aqui também, ó, uma característica geográfica da cidade, paredão salitroso, que já foi até estudado por pessoas lá de Santos, né, da Unimonte. É, eles fizeram um estudo aí sobre esse paredão salitroso. É uma das atrações do Parque das Monções, é o paredão salitroso. Olha a foto dele aqui, ó, bonito, né, assim, imponente aqui. Monumento natural formado por rocha salitrosa de calcário e arenito. Pá, pode ser que a banca pergunte isso? Pode, gente, pode perguntar, né? Sobre o paredão salitroso. E ele é formado do quê? Calcário e arenito. É bonito lá, né? Apresenta camadas sedimentares intrusivas e ainda é objeto de estudo por sua origem indeterminada. Os estudantes de Santos tiveram aí estudando esse paredão salitroso. Muitos especialistas afirmam que esse sítio arqueológico abriga provas que a região esteve submersa há milhões de anos. Deu origem ao nome primitivo da cidade, Araritaguaba, que significa local aonde as araras ou pássaros de bico curvo pousam para comer a pedra. Olha que interessante aqui, é? Pode cair uma questão, bonito lá, né, gente? Vale a pena conhecer, deu até vontade de dar um pulo lá. Paredão salitroso, que fica onde? No Parque das Monções. Ó, legal, bacana. E aqui, ó, Gruta da Nossa Senhora de Lourdes, também localizada no Parque das Monções, foi construída em homenagem à Nossa Senhora de Lourdes pelos sacerdotes franceses Alexandre Rodeau e Vitor Maria Cravon, né? Cavron, que perceberam a semelhança entre o local e a gruta francesa, escavada no paredão salitroso, com cargas de dinamite, foi inaugurada em 14 de agosto de 1924 com uma missa do Monsenhor Domingos Magaldi, durante a tradicional festa da padroeira de Nossa Senhora da Mãe dos Homens, que é a padroeira da cidade, né? A construção contou com o apoio da população, que contribuiu com donativos.
A gruta é uma réplica fiel da existente na cidade de Lourdes, na França. Que detalhes interessantes aí. Vocês viram quanta informação aqui sobre o Parque das Monções, Paredão Salitroso, a Gruta de Nossa Senhora de Lourdes, né? Então, pode aí cair. Olha aqui, ó, o Monumento aos Bandeirantes, inaugurado em 26 de abril de 1920, foi idealizado pelo historiador Afonso de Scagnoli Taunay, diretor do Museu Paulista da USP, executado pelo escultor italiano Amadeo Zani, outro italiano aí, né? Então cuidado para você não confundir. Construído em granito, sua parte inferior contém a reprodução de bronze de três importantes documentos iconográficos: o célebre quadro de Almeida Júnior, A Partida das Monções, o quadro Bênção da Canoa, das Canoas, de Hércules Florence, e a Largada de Porto Feliz, de Adrian Taunay. A parte superior é formada por uma coluna rostral em mármore rosa, com uma esfera armilar, símbolo das grandes navegações portuguesas, né? Então tem aqui, ó, três documentos, né, iconográficos aqui, representando cada aí uma parte da história, né? A Partida das Monções, Bênção das Canoas, Largada de Porto Feliz. Então é importante você estar atento a essas informações aí, né, deste monumento aos bandeirantes. E aqui, ó, o primeiro fórum e cadeia pública, atual Guarda Civil Municipal. Vocês viram que os prédios históricos, eles estão abrigando agora a biblioteca, Guarda Civil Municipal, né, aonde era o primeiro fórum e cadeia pública. Em 1910, foi construído no Largo da Penha um sobrado para servir de fórum e cadeia pública. Todo acusado que era condenado em julgamento no andar superior fórum só precisava dar alguns passos para chegar à prisão no térreo. Atualmente abriga a Guarda Municipal, tá? Então pode cair essa pergunta? Pode cair. Ah, o fórum, né? Estação das Artes, construída em 1919, durante cerca de 40 anos, ao armazenamento tanto das cargas que chegavam a Porto Feliz como das que saíam, hoje é a Estação das Artes, também no centro, tá vendo? A maioria ali dos prédios, lógico, a cidade era pequena, se concentrava ali no centro todas esses importantes, né, importantes pontos aí de armazenamento, cadeia, que antigamente funcionavam com essas funções, né? E hoje estão destinadas aí bibliotecas, guarda, Estação das Artes. Casa da Alfândega, mais um aqui, ó. É palco dos grandes movimentos monçoeiros, onde os bandeirantes se reuniam para organizar as monções. O Largo da Penha é o marco do início de povoamento de Porto Feliz. Então, essa informação você não pode esquecer. Pode perguntar qual é o marco do início do povoamento de Porto Feliz? Sim, Largo da Penha, né? Ainda hoje abriga várias construções da época, entre elas a antiga Casa da Alfândega, onde eram cobrados os tributos da riqueza conquistada nas monções. Ou seja, o pessoal ia lá, tirava o ouro, né, mas o império tinha lá o quinto, então você tinha que pagar o imposto. Desde aquela época já se pagava imposto no Brasil, gente. Então, era por isso que tinha aí a Casa da Alfândega. Né? Atualmente abriga o tradicional restaurante Bellini, onde é servido um prato típico da cidade, a cearense. Olha que pergunta que pode cair. Prato típico da cidade, a cearense. Aí você vai lá sem estudar na prova, sem olhar nada, né? Tem um monte de gente que vai fazer concurso assim, viu, gente? Ah, vou lá. Aí cai lá, prato típico da cidade. Aí tem lá, sei lá, alguma coisa relacionada a Porto Feliz, né? Feliz comida, Porto da comida. Aí tem lá a cearense. Aí você fala, ah, cearense tem nada a ver, né? Cearense com Porto Feliz, né? Aí você não coloca. E qual é o prato típico da cidade? A cearense. Olha só, né? É assim que as bancas gostam de perguntar para ver se o candidato realmente estudou, se ele olhou a história do município, se ele pelo menos entrou no site, lá viu, né? Porque se ele não vir, ele vai falar, pô, cearense não tem nada a ver com Porto Feliz.
e aí ele acaba errando a questão. O Engenho Central, Usina de Açúcar, né, inaugurado em 28 de outubro de 1878, foi o primeiro Engenho Central de São Paulo e o terceiro do país. Olha que informação legal também para fazer pergunta. Primeiro Engenho Central do Estado de São Paulo e terceiro do país. Já falei na outra aula que a cana-de-açúcar teve um papel importante aí na economia do Brasil, né? O Brasil que tinha uma economia de monocultura, né? Primeiro cana, depois café, enfim. Tá? Então, isso aí desenvolveu bastante, teve um papel aí também no desenvolvimento, no povoamento de vários locais. Sua construção revolucionou a produção de açúcar em toda a região e contribuiu para a consolidação do ciclo da economia de Porto Feliz. Funcionou durante mais de um século como unidade de produção da Companhia União de São Paulo. Sofreu diversas transformações e foi desativada em 1991. Não faz muito tempo, não, né? 1991 aí, né, dentro da história, não faz tanto tempo assim, certo? Mas foi desativado em 1991. Fazenda Capoava. Olha aqui, Capoava. Nos tempos da produção de cana-de-açúcar, a Fazenda Capoava funcionou como extensão do Engenho Central, importante para o desenvolvimento da cidade. É uma grande vila que possui muitos moradores, jovens e crianças. A região se tornou ponto de visitação dos interessados no turismo rural. Olha que bacana, quanta informação, por exemplo, você na educação pode trabalhar com seus alunos, que provavelmente alguns vão morar aí perto da Fazenda Capoava, né? Então você pode falar da cana-de-açúcar, pode fazer aí mil trabalhos. Olha que legal e que bacana você conhecer, né? E aqui as informações, tá? Então, gente, é isso. Quis mostrar para vocês aí alguns pontos aí para você estudar. É claro que a gente não esgota o assunto, né? Mas a gente aqui deu caminhos, dicas para você poder aí direcionar melhor o seu estudo. Tá bom, gente? Um grande abraço e até a próxima.